vídeo de hoje, eu fiz uma slime. Eu não gravei porque eu esqueci. Ai, desculpa, gente. Mas eu não esqueci de vocês, gente. É porque eu iria gravar. Mas eu... Pera, mãe, tô fazendo vídeo. E, gente, é minha mãe, desculpa, gente. E aqui, gente, é minha slime. Eu fiz uma rosa. E, gente, pra quem não sabe o que é slime, slime é uma coisa gludenta, muito boa. Eu adoro slime, gente. E eu ainda fiz slime hoje. Eu sempre faço slime. Ó, só não faz barulho. Vocês dão um like e se inscreve no canal. Viu? Não foi eu, não. Aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês. Não foi pra... Mãe, você apareceu no vídeo. O short seu. Essa bunda. Então, gente, a slime é gostosa de apertar. Ela faz bolha, gente, só que a minha não faz. Olha, eu quero puxar, mas não dá. Peraí, gente. Eu vou com vocês. Ai, não. Ai, não quero. Já volto, gente. Ai, tira esse macarrão daqui. Eu sei que vamos almoçar, gente. Peraí. Olha, gente. Ai, você apareceu. Você apareceu, mãe. Vai botar isso não. Ah, por quê? Então, gente, eu vou esticar. Gente, ela tá um pouco dura. Eu fiz com muita água. Não pode ser. Gente, ela tá muito dura. Ah, mãe, eu vou postar assim. Pô, toda hora quando você aparece, você fica reclamando. Nem quase a pessoa vê, mãe. Então, gente, ela é rosa. Ela é muito grudenta. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, gente. Gente, ela tá com pedrinhas de farinha, que eu fiz farinha. Aqui, ó. Gente, legal. Tchau, tchau, tchau. Ah! Então, gente, eu acho que eu... Um buraco. Tadara! E, gente, tem água. Ai, gente, eu sou vampira. Sério. Então, gente... Ai, as panelas, tá aparecendo. Panela. Gente, agora adeus. E eu vou postar pra vocês. Um beijo e tchau.